Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer mais um arrumis comigo, mas esse arrumis comigo, gente, é um arrumis comigo mais especial, entendeu? Hoje eu tenho uma festa de 15 anos pra ir e, assim, eu que vou fazer minha maquiagem, então, sim, gente, eu vou dar o meu máximo na maquiagem, tá? E eu vou mostrar pra vocês tudo. E é isso, gente, eu vou tentar fazer desse arrumis comigo também um pouquinho de vlog aqui pra vocês, mostrar um pouquinho da festa como vai ser, tá? Então, ó, já vai deixando o like aí no vídeo, se inscrever no canal e ativa o sininho da notificação. E compartilha esse vídeo com geral, beleza? E me siga nas minhas outras redes sociais, que eu também vou mostrar toda a festa, assim como eu mostro também meu dia a dia pra vocês. E é isso, gente, vamos começar. Eu falei começar, no caso, já começando, né? Porque, assim, eu já tô com o cabelo pronto, aí, porque eu fui hoje fazer, tipo, não fiz em casa. E aí, coloquei esse rolinho de papel higiênico, pra deixar a franja como se fosse com um bob, porque eu não tenho bob, né? Então a gente dá o nosso improviso aqui. E assim, já comecei também fazendo a sombra, tipo, já preparei toda a minha pele, passei hidratante, primer, serum, fixador. E aí agora eu passei, tipo, tô fazendo a sombra, passei o primeiro corretivo da Mari Maria, aí espalhei com a esponjinha. E aí também passei essa sombra aqui, com esses dois pincéis, ó, meio esfumadinho, tô fazendo esse olho agora. E passei o iluminador aqui no meio, como vocês podem ver. Eu gostei bastante. Óbvio que o olho ainda não tá pronto, né? Tô fazendo ainda. Esse aqui também não tá pronto ainda, não. Eu acho que eu tô... Vou tentar deixar um pouquinho mais escurinho essa pontinha aqui, ó. Sabe? Enfim, gente, eu não tô acostumada a fazer maquiagem, tipo, com sombra nem nada. Então, é isso, sabe? A gente vai tentar aqui e vocês vão vendo se vai dar certo ou não. Tem que dar certo, no caso. Não tem opção de não dar certo, né? Enfim, agora, eu tô aproveitando que eu tô com essas duas unhas aqui, gente, que quebrou. Aí, inclusive, eu vou ter que pôr uma unha postiça aqui em casa mesmo. Essas duas quebrou e essa aqui também, gente. Enfim. E aí, eu tô passando muita coisa com o dedo, porque é muito bom passar com o dedo. Mas, com a unha grande, eu não consigo, né? Tipo, é muito ruim. Então, eu tô aproveitando, tô passando agora. Eu só vou colar a unha só depois. Gente, juro, eu tô ansiosa pra mostrar pra vocês também o meu vestido. Ele é muito lindo, ele é lá da Felicitar. Ele é muito lindo, gente. Vou mostrar depois pra vocês. Mas só no final do vlog. Que aí eu mostro quando já tiver com a maquiagem pronta e tudo, né? Gente, seguinte, fiz o olho aqui mais ou menos, né? Tipo, eu vou depois fazer o delineado, colocar cílios e tal. Mas agora eu vou fazer a sobrancelha. Tá? Minha mãe vai pegar, porque eu não tenho coisa de sobrancelha, ela que tem. E aí eu vou usar o pincel e a paletinha dela, entendeu? Dei uma limpada aqui no pincel dela, porque o nosso tom que a gente usa é diferente. E agora eu vou usar, acho que eu vou usar mais esse aqui, um pouquinho misturado com isso. Passar um pouquinho na mão pra não ficar muito forte. Só assim pra falar, gente, que eu não sei fazer sobrancelha, então eu vou fingir que eu sei, tá? Aí eu vou só dar uma preenchidinha. Eu acho que esse tom ficou meio claro pra mim. Pronto. E aí eu vou só dar uma preenchida, entendeu? Gente, seguinte, sobrancelha ficou assim. Hoje aí parece sobrancelha de 2014, que é feita com carvão. Não gostei. Não gostei. Aí eu vou tirar um pouquinho. Só não pode pegar na sombra. Tem cotonete? Não. Eu tô tirando aqui, ó. E aí é isso. Tirar um pouquinho só, que ainda fica com um restinho. Que aí fica mais natural, gente. Eu gosto de sobrancelha natural. E eu não tô acostumada a me ver com sobrancelha toda preenchida. Eu acho que eu estranhei. Enfim, é isso. Acho que assim já deu uma melhorada. Aqui na câmera não dá pra ver muito, né? Mas é assim, ó. Tá bom. Assim, não vou mexer mais que isso. Agora eu vou tentar fazer as duas iguais, né? Gente, seguinte, passei o corretivo aqui embaixo. E aí eu vou pegar agora esse fixador da Shiglan. Ele é bem fedido, mas ele realmente segura bem a maquiagem. E vou molhar na minha esponjinha. Deixar ela bem molhadinha. E eu ainda vou passar base, tá, gente? É só porque primeiro eu tô fazendo a parte dos olhos e tal. Vou fazer aí esqueci o nome. O delineador, o olho de gatinho, né? Vou fazer, então eu já quero estar com um pouquinho pronto aqui. Aí depois eu vou passar a base por cima. E é isso. Pronto. Só pra dar um delimitado aqui, ó. De onde acaba o olho, né? E dar uma escondida aqui embaixo.
Pronto. Sim. E aqui agora também. E eu passei um pouquinho do iluminador. Gente, eu tô esquecendo muito o nome de tudo. Passei aqui embaixo, porque eu gosto quando fica aquele brilho embaixo da sobrancelha. Eu acho muito bonito. Aí depois eu passo mais. Enfim, agora vou fazer um gatinho. E eu vou usar essa caneta da Francine Elk. Ela é nova. E eu vi muita gente falando bem, vou usar agora. E aí depois eu mostro pra vocês. Eu não vou gravar fazendo, gente, porque senão eu vou querer falar no vídeo pra não ficar um silêncio. E aí vou borrar, entendeu? Eu quero me concentrar pra fazer, pra não ficar borrando, porque depois é ruim de tirar. Esse negócio preto vai começar a fazer uma meleca toda no meu rosto. E a gente tá tentando fazer delineado, só que eu já tô me estressando, porque eu tô usando essa caneta nova da Fran, que eu comprei no caso nova. Só que tipo essa parte fina aqui não tá pegando. E aí, só como é que eu vou fazer com a parte grossa da caneta? Não tem como. Eu não sei o que fazer. Gente, isso é normal? Ó, tá assim, só que não tá do jeito que eu gosto, porque tá ficando grosso de tanta camada que eu tô tendo que fazer. Eu vou passar esse aqui, gente, que ele é baratinho, mas pelo menos dá esse preto, né? Porque não tá ficando. Já fiz o delineado, ainda faltam os cílios só. E agora eu vou fazer a pele. E depois eu faço os cílios. Olha a minha mão, gente, como é que tá. Enfim, vou passar, antes de fazer a pele, eu vou passar um fixador na cara inteira. Vou colocar o cabelo pra trás. Já ajuda também a fixar o olho, né, gente? E é isso. Aí agora eu vou esperar secar. Esperar secar bem. Pra eu vir com a base. Eu vou usar essa aqui da Lancôme. O meu tom é o 310. E é isso, gente. Esperar secar primeiro. Lembrando que eu já tô com a pele feita, tipo, de preparação. Então, passei o sérum, passei tudo já. Então, é isso. E assim. Bora, vou esperar já o filme pra vocês. E na maquiagem também eu vou usar esse blush novo da Mari Maria. Ó, eu comprei no tom Lover. Que eu acho que é o tom que mais combina comigo, sabe? Ó, ele é bem pigmentado. Deixa eu limpar meu dedo, porque eu tô usando, gente, meu dedo pra tudo na maquiagem, de verdade. E é isso, vamos lá. Gente, minha penteadeira já tá ao caos. Depois, no final da maquiagem, eu mostro pra vocês. Ó, gente, aqui a base. E eu vou passar com pincel língua de gato. E é isso, ó. Gente, juro, eu amo essa base, ela é muito boa. E o cheirinho dela também é bom. Enfim, é isso. Passando. Ela é uma base que não é muito fluida, eu acho que fala, né? Tipo, muito molinha. Então ela é um pouquinho só mais complicada de espalhar. E esse pincel, ele deixa com a cara meio de tinta. Aí no final eu vou vir com a esponjinha, entendeu? Mas ele absorve pelo menos menos maquiagem do que a esponjinha. Bem menos, na real. E aí, como hoje é festa, né? Tem que estar com maquiagem, tipo, a pele mais, sabe, elaborada. Sei que vocês me entendem. E é isso. Vou terminar de espalhar ela aqui e já volto. Gente, então, tô passando aqui a base agora com a esponjinha pra tirar esse aspecto de tinta, sabe? Vindo um pouquinho pro pescoço também. E é isso, juro, já, gente, já dá outro aspecto real. E agora tem que tomar cuidado aqui no olho, ó, pra não invadir a área do olho, né? E já tá pronta. Pronto aqui. E agora eu vim pra esse lado. E assim, gente, uma dica, não esfrega, tá? Vai, tipo, com batidinhas mesmo, principalmente na hora da base, porque senão você vai tirar tudo. Você vai tirar a preparação de pele que tu fez, vai tirar a base. E então, só com batidinhas. Tem que ter paciência, né? Mas tá bom. A gente tenha paciência nessas horas. Pronto, gente. Agora eu vou passar o contorno. Eu uso esse aqui da Ruby Rose. Que, no caso, ele é um corretivo. E ele não é muito contorno, sabe? Como ele é um corretivo escuro, só que com tom mais quente, ele fica mais um bronze do que um contorno. Mas tudo bem. E eu ainda não tenho pincel de contorno. Então eu vou espalhar com a esponjinha. Pera. Onde será que é? Deve ser aqui, ó, certo. Eu ainda tô aprendendo a fazer contorno, sabe, gente? Ó. E agora fazer do outro lado. Fazer aqui mais ou menos.
Pronto. Assim. Passar um pouquinho. Pera, deixa eu colocar pra trás da orelha pra não sujar o cabelo. E eu tô com muito baby hair, então aqui fica difícil não sujar, mas. Passar um pouquinho aqui, ó, pra dar. Sabe, dá mais naturalidade mesmo na maquiagem, porque senão fica uma cara muito de tinta, gente. E agora a gente vai passar um pouquinho no nariz também. Aqui. Aqui. Pronto. Agora a gente vem com a esponjinha. Com essa parte assim. E vai fazendo batidinhas. Como eu já falei, gente, não pode esfregar pra não tirar a maquiagem que tá aí embaixo. Olha, até que esfumou bem. Acho que vou passar um pouquinho mais. Pronto, só isso aqui mesmo. Eu uso mais o contorno, gente, não é nem pra contornar o rosto, é mais mesmo pra dar uma neutralidade, uma sombra, sabe? Porque senão fica tudo muito assim com a mesma cor. E eu não gosto muito. Ó, tá vendo? Fica bem melhor. Depois, quando eu acabar de passar o contorno, eu vou passar de novo o fixador, gente, porque a maquiagem tem que durar muito. Por isso que eu tô passando, sabe? Terceira vez já que eu vou passar. Agora aqui no nariz. Enfim, vou terminar de esfumar o contorno e eu já volto. Gente, do nada eu já apareci aqui pronta, né? Tipo, ó, a maquiagem ficou assim. Eu amei. E esse é o look. Pera, deixa eu apoiar vocês pra vocês verem. Quem me acompanha nas outras redes sociais já viu. Mas enfim, ó. Não dá pra ver muito no vídeo do YouTube, porque como tem que ser deitado. Mas, ó. Assim. Tem a fenda e o meu saltinho, tá vendo? E é isso, gente. Ah, até apareceu aí, mas tá bom. Ó. Pera, aqui. Ó o look, gente. Todo de brilho, juro. Deixa é assim que eu gosto. Aqui, ó. Ó. Olha só, gente. Olha o look. Eu amei. Olha as costas. Ai, amei, gente. Eu também amei. Tá muito linda. E é isso. Aí eu vou com essa bolsa. Que eu tinha assim. Aí você vai segurar assim, ó. E é isso, gente. E agora, já já eu vou sair de casa. E a festa, eu mostro um pouquinho pra vocês lá. Vou tentar mostrar. É isso.